Pessoal, muito bom dia a todos, todos que estão aqui presentes e quem nos assiste também pelo canal do YouTube e pela plataforma disponibilizada pela Agrotec. O Sindicato dos Produtores Rurais de Unaí tem a honra de recebê-los na Agrotec edição 2021, a segunda feira agropecuária técnica de Unaí. Iniciaremos agora o seminário com um tema bastante abordado e pertinente, que é energias renováveis. Antes, preciso ressaltar que para a realização da segunda edição da Agrotec, o Sindicato dos Produtores Rurais de Unaí conta com o apoio das seguintes instituições: Sebrae Minas Gerais, Cooperativa Agrícola de Unaí, Coagril, Cooperativa Agropecuária de Unaí, Capu, Associação dos Produtores Rurais e Irrigantes do Noroeste de Minas Gerais, Irriganor, Associação dos Produtores de Soja, Milho e Sorgo do Estado de Minas Gerais, a AproSoja, Unaí Leilões, Sicoobi Crédito Gerais, Sicoobi Noroeste de Minas, Prefeitura Municipal de Unaí, Emater Minas, Instituto Mineiro de Agropecuária, IMA, Universidade Federal dos Vales do Jequitinhonha e Mucuri, Campus Unaí, UFVJM, ACE, CDL Unaí, SAAI, Point Telecom, Pivô Máquinas Agrícolas e Sistemas de Irrigação, Nideira Sementes, Agro e ABS Progene. O nosso muito obrigado pelo apoio. Nesse momento, eu convido para fazer o uso da palavra o senhor presidente do Sindicato dos Produtores Rurais de Unaí, o doutor Ricardo Rodrigues de Almeida. Por gentileza. Bom dia
a todos que aqui se acham presentes. Bom dia aos que nos assistem através do YouTube e também da nossa plataforma da Agrotec. Bom dia, professor Molion. É uma honra muito grande, um prazer muito grande ter o senhor aqui novamente. Eu que insisto em chamá-lo de o homem do tempo, para nós é sempre um prazer ouvir aqui as suas explanações, os seus ensinamentos e aplicá-los posteriormente no nosso dia a dia. O dia que o senhor fala que vai chover e acontece não chover lá em casa, eu lembro do senhor. Opa, hoje o professor Molion errou, não choveu aqui hoje não. Brincadeira, mas as suas informações ligadas ao tempo nos auxiliam muito, nos dá força, nos dá coragem para empreender, principalmente no que se refere à parte de sequeiro, né? Porque a parte irrigada fica mais fácil. Se o professor Molion equivocar-se, não há tanto problema, mas na parte de sequeiro aí já faz diferença. Então, eu quero agradecer a presença do senhor aqui, agradecer a Coagril, que disponibilizou gentilmente essa palestra aqui hoje. Nós estamos aqui com o Bueno, que é o secretário da Coagril, agradecer a ele. Leve ao presidente Ferigolo os nossos agradecimentos. Bueno, eu gostaria de dizer ao professor Molion que, embora tenhamos aqui... Ah, o Fernando ainda permanece no local. Muito obrigado, Fernando. Quero dizer ao professor Molion que, embora nós aqui agora, presencialmente, nós estejamos contando apenas com um volume pequeno de pessoas, mas que online nós estamos batendo um recorde que nem nós acreditávamos. Eu falei aqui na palestra mais cedo, e vou repetir para o professor, ontem à noite teve uma palestra sobre gado de corte, ministrado pelo pessoal da Minerva Foods, onde nós tivemos apenas no canal da Unaí Leilões, 1.144 pessoas visualizando a palestra. Isso fora a quantidade que visualizou, que participou da palestra através da plataforma. Quanto? Mais 88? Sim, então 1.144 com 88. Foram os participantes da palestra ontem à noite. Então, por que eu estou fazendo questão de dizer isso? Então, o professor fala assim, poxa, eu venho lá de longe, chego aqui, e aqui presencialmente, eu vejo só essa quantidade de pessoas, fiquei desprestigiado. Então, o que eu quero dizer para o professor é que o Brasil inteiro, nesse momento, vai ouvir as suas explanações, que com certeza trará a todos aí um enriquecimento muito grande na aplicação, no dia a dia, nas nossas atividades do agronegócio. Agradeço, tenham todos uma boa palestra e agradecemos mais uma vez aí a Coagril. Muito obrigado. Obrigado, professor. Muito obrigado, senhor presidente Ricardo Rodrigues de Almeida. Pessoal, então, sem mais delongas, para a gente iniciar o seminário com o tema de energias renováveis, quero cumprimentar o professor doutor Luiz Carlos Molion, mais conhecido como professor Molion. O nosso muito bom dia. Obrigado mais uma vez por nos prestigiar com mais este evento. Fique à vontade, a palavra está com o senhor. Obrigado, Rodrigo. Obrigado, Ricardo, pelas palavras elogiosas. Esse tema que nós vamos abordar, muita gente pensa assim, o cara é de clima, o que ele vem falar de energia? Mas, na realidade, as coisas estão todas ligadas à variabilidade do clima, ela impacta todos os setores da sociedade. Como digo, até para ir à praia hoje, a gente precisa saber se as condições do tempo vão estar boas ou não. E esse tema, ele, para mim, ele é de extrema importância,
Hoje à noite, na palestra, nós vamos falar sobre perspectiva do clima para a safra 2021-2022 e até o clima para esses próximos 10, 15 anos. E vocês vão ver que as análises já indicam uma redução de chuva, em média, na região. É claro que há alguns anos vai chover bem, mas na maior parte dos anos vai chover abaixo da média do período anterior, 1981 a 2010. Mesmo assim, ainda vamos ter muita água, embora toda essa água caia em 6 meses, de outubro a março. E água a gente pode resolver fazendo armazenamento, fazendo barragens. Mas tem um aspecto que vai ser difícil de resolver, e o Brasil está caminhando para uma situação muito crítica, que é energia elétrica. No desenvolvimento de uma região, você precisa ter, no mínimo, 3 pilares básicos para o desenvolvimento. Um é a água, e eu não vejo grandes problemas aqui. Pode reduzir um pouco a chuva, mas ainda vamos ter chuva suficiente. Outro é energia elétrica. Esse, para mim, é o grande problema do Brasil agora. E, claro, um terceiro ponto básico para você desenvolver uma região é escoar seu produto, fazer o seu produto se tornar dinheiro, né? Então, nós vamos atacar hoje um ponto crítico, que é a energia elétrica no Brasil. Por favor. Muito bem. Premissas básicas que eu estou utilizando nesta palestra. Nós estamos à beira de um colapso energético. Embora o ministro da Energia diga que não, mas a tarifa da energia que nós estamos nos cobrando e os frequentes aumentos da bandeira vermelha, já tinha havido um em junho, agora um outro, para quê? Para que nos force a racionar, porque realmente os reservatórios, particularmente no Sudeste, os reservatórios estão baixos. Para vocês terem uma ideia, por exemplo, a gigante Itaipu, que é a hidrelétrica que mais gera no mundo, não é a maior obra, né? Maior obra civil é Três Gargantas, na China, mas a maior geradora é Itaipu. Itaipu tem 20 turbinas de 700 megawatts cada uma, dando um total de potência instalada de 14 mil megawatts ou 14 gigawatts. Há um mês atrás, estava chegando só 6 mil metros cúbicos por segundo em Itaipu, quando cada turbina precisa de 700 metros por segundo de água fluindo para gerar. Em outras palavras, com a água que estava chegando, não dava para tocar mais do que 8 das 20 turbinas de Itaipu. Isso porque o rio Paranaíba e o Rio Grande têm passado por essa redução de chuva. Os dois juntos formam o rio Paraná. E, da mesma forma, o rio São Francisco, que também nasce nas cabeceiras de Minas Gerais, também está com um grande problema de água. E só no São Francisco nós temos quase 11 mil megawatts de potência instalada. Mas se não tiver água, a hidrelétrica não funciona. Aliás, como qualquer renovável, se não tiver sol, energia solar não tem, se não tiver vento, a eólica não funciona, e hidrelétrica, para esses próximos 10, 15 anos, nós vamos ter problema. Lembrar que, se não tiver energia elétrica hoje no mundo, você está fora, você não se desenvolve. E grandes barragens, como Belo Monte, por exemplo, não vão poder ser mais construídas, lamentavelmente, por causa da pressão ambientalista, que nós sabemos que, em geral, essas
organizações não governamentais que se dedicam ao ambiente, elas são pagas por fontes estrangeiras para evitar o nosso desenvolvimento. Então, você pega Belo Monte, eu posso dizer isso porque eu participei da última etapa do balanço hidrometeorológico na implantação da usina, e nós tínhamos um lago de aproximadamente 2.600 quilômetros quadrados que foi retirado pela pressão ambientalista. Então, Belo Monte, um investimento de bilhões de dólares, virou praticamente uma usina a fio d'água. Ou seja, chove de outubro a março, gera. Não chove de abril a setembro, não gera. Então, eventualmente, vão voltar atrás e vão ter que criar um reservatório para Belo Monte, porque não se justifica você retirar um reservatório com base em premissas, em argumentos ambientalistas que não têm fundamento científico. Mas, então, nós não vamos poder. Existem inúmeras barragens, por exemplo, planejadas para o rio Tapajós. Não vão acontecer. Além do fato delas demorarem muito tempo para serem feitas. Porto Primavera, por exemplo, demorou 20 anos. Belo Monte, desde que a Índia colocou o facão lá no pescoço do secretário, foi 1988. Passaram-se 30 anos para ela entrar em funcionamento. Então, grandes barragens não vão ser mais feitas. E, além disso, tem a tal história dessa mentira deslavada, que foi reforçada agora um mês atrás, no dia 9 de agosto, com o relatório número 6, o AR6, do IPCC, do Painel Intergovernamental de Mudanças Climáticas, que diz que o homem, queimando petróleo, carvão mineral e gás natural, está aumentando a concentração do gás carbônico na atmosfera, intensificando o efeito estufa e as grandes catástrofes que vão acontecer, e já afirma esse relatório, que é culpa do ser humano. Não é muita pretensão do ser humano achar que ele pode mudar o planeta. Não tem condições. O ser humano atua localmente, sim, mas globalmente não. E isso vai ser um dos blocos que nós vamos discutir hoje à noite, na palestra de hoje à noite. Então, tem essa pressão ambiental que, se a gente começar a analisar, não tem fundo, não tem base científica nenhuma. Apenas interesses comerciais envolvidos por detrás desse tal de aquecimento global, que, como não aqueceu em 20 anos, mudaram de 6 para meia dúzia. Agora é mudanças climáticas. Só que a mudança climática para eles é só para cima, né? E nunca para baixo. E o pior de tudo é, vai esfriar. E resfriando é pior do que aquecendo. Muito bem. Eletricidade é condição básica para que haja desenvolvimento e a melhoria do índice de desenvolvimento humano. Petróleo, combustível fóssil, não renovável. Aí existe uma dúvida. Os russos, por exemplo, lá na Sibéria, eles furam um poço, esgotam aquele poço, abandonam, vai para outro, depois de um tempo eles voltam a explorar aquele poço de novo. Então, existe essa teoria russa que alguma forma de óleo combustível se forma devido à grande pressão que existe na crosta terrestre e alta temperatura, eventualmente funde esses hidrocarbonetos na forma de alcanos, que são essencialmente os compostos do petróleo, do diesel, da gasolina. Então, há uma teoria que você não precisa esperar 200, 300 milhões de anos para se formar o petróleo, e sim que esse petróleo seria renovável, em alguns casos, como esse é o caso da teoria russa, renovável dentro da própria vida do ser humano. Mas o fato é que tem toda essa pressão de que quando você
queima um combustível fóssil, hoje, já calcula até a sua pegada. Quando você pega um voo da Gol, ele vai te dizer quanto você está economizando ou quanto você está gastando em termos de gás carbônico. Quer dizer, isso é altamente ridículo, mas é o que impera na sociedade hoje. Então, hidroeletricidade, como mencionei, já no início, Itaipu é um exemplo de que realmente hoje estamos gerando pouco por falta de água, mas é muito eficiente Itaipu. E Belo Monte, como eu mencionei, o problema maior foi tirarem o reservatório, que daria uma sobrevida ao longo do ciclo anual de talvez 2-3 meses para gerar energia elétrica. Então, nosso grande problema é até que ponto as renováveis, como solar e eólica, podem nos ajudar a complementar a nossa matriz energética, e isso a curto prazo. Curto prazo é o que eu quero dizer, 2 anos, 5 anos no máximo. Solar. Vocês têm visto muito fotovoltaica, quer dizer, houve um lobby muito grande para se instalar painéis solares. Houve um compromisso do governo brasileiro, a China montou 8 grandes empresas que produzem painéis solares à base de silício, tá? Que é o elemento básico desses painéis. E o Brasil passou a colocar painéis solares. Flexibilizaram um pouco a regulamentação que existia, porque antes, alguns anos atrás, você nem podia falar nisso. A Eletrobras não permitia que você gerasse nenhuma forma de energia. Depois, com isso, começaram a flexibilizar um pouco, como no caso, por exemplo, de você poder colocar na sua casa, no seu telhado, colocar alguns painéis solares para compensar seu gasto de energia e colocar o excedente na rede. E houve até uma confusão, porque, na realidade, queriam te cobrar 2 ICMS. Quando você injetava na rede, você, entre aspas, estava vendendo, embora você só ganhasse crédito com isso, não ganhasse dinheiro em si, reais por megawatt-hora que você estava injetando, e quando você consumia, você tem que pagar ICMS também. Então, essa polêmica parece que já ficou resolvida, mas, mesmo assim, para mim, os painéis solares são, não sou contra, mas são para pequenos aproveitamentos. Por exemplo, iluminação pública, que é um dos grandes gargalos nos municípios de hoje. Tem muito município que não consegue pagar a energia elétrica. Há uns meses atrás, a gente viu aqui, vários, 19 municípios do estado de Minas Gerais não tinham como pagar a iluminação pública. Então, hoje, você compra aí por R$ 2.000, R$ 2.500, você compra postes autônomos. Você tem um poste, tem a luminária, tem um painel solar, tem, como aparece aqui embaixo, uma caixinha que tem a bateria dentro. Durante o dia, o sol, o painel carrega a bateria, chega à noite, uma célula fotoelétrica liga a luminária e, de manhã, desliga, tá? Não precisa de fio, não precisa de nada. Você quer iluminar a sua fazenda? Você coloca o poste onde você quiser. Não precisa estar esticando fio, não precisa estar gastando energia. E hoje está relativamente barato. Você compra um poste desse chinês, acho que por R$ 2.500 você compra e fica totalmente independente. Tá? Iluminação pública, eu diria que seria uma boa, esses postes autônomos. Por exemplo, em situações críticas... Há mais de 20 anos atrás, nós colocamos no sertão nordestino, num povoado chamado Bom Nome, município de Pão de Açúcar, em Alagoas, nós fizemos isso como protótipo apenas para demonstrar a viabilidade. A água no semiárido, quando você encontra, ela é salobra. E não dá nem para animal ou bebê. Então, você tem que dessalinizar a água. E nós fizemos aí um sisteminha, que na época custou muito caro por causa das
dos painéis solares serem muito caros, onde bombeava a água do poço, ia para uma caixa bruta, a mais alta ali, e depois passava por um dessalinizador, um aparelho para retirar o sal da água, movido com uma bomba já de corrente contínua, e ali vocês estão vendo a bateria que era carregada. E com isso a gente fornecia água para esse povoado chamado Bom Nome. Bom, hoje você passar lá, você não encontra nada. Roubaram tudo, roubaram os painéis, roubaram tudo, as caixas d'água. Quer dizer, e isso tem um problema sério no Brasil, né? Esse problema de você conservar as coisas funcionando, né? Porque tem muito vandalismo, e às vezes o cara rouba um painel desse e está destruindo, porque você foi colocado ali para fornecer água para ele. Hoje ele não tem água ali perto, ele é obrigado a viajar 4, 5 horas para ir buscar água numa barragem e voltar. Então, o nordestino, hoje no semiárido, ele planta o seu feijão, planta a sua macaxeira, o seu milho, em 3 meses por ano, e os outros 9 meses ele gasta diariamente para pegar o carro de boi e ir buscar água e trazer água. Existe uma outra maneira, Ricardo, de gerar energia, usando a energia do sol. E essa é de uma eficiência fantástica. Nós chamamos de heliotérmica, mas ela leva a sigla em inglês de CSP, Concentrated Solar Power, que é isso, potência solar concentrada. Qual o princípio básico disso? Tem-se uma calha na forma de parábola, e a propriedade geométrica da parábola é que quando os raios solares incidem nela, ela concentra num tubo, que é o foco, está no foco da parábola. Como vocês podem ver, nesse conjunto aqui de uma usina já em funcionamento. Então, as calhas concentram energia solar nesse tubo, e por esse tubo circula um fluido, um líquido. Nesse caso, chega a 600 graus centígrados, aproximadamente. O líquido funciona, então, em circuito fechado. Ele vai para o campo, é aquecido, passa por um armazenamento de calor, entra numa caldeira, num trocador de calor, gera vapor, o motor a vapor, o vapor toca uma turbina a vapor, e a turbina, o gerador elétrico. Simples como isso. Todo esse processo de geração de vapor até a geração de energia elétrica já é dominado há mais de 100 anos. Muitas usinas de cana-de-açúcar, por exemplo, queimam bagaço para gerar vapor e produzir energia elétrica complementar. Então, esse sistema, ele se tornou muito eficiente. Os líderes no mundo são os espanhóis, e fizeram exatamente isso para o agronegócio. Que a Espanha, ela abastece a Europa de frutas e legumes, de hortaliças, e precisava de energia elétrica. Eles adotaram esse tipo de sistema com muito sucesso. São cerca de 50 usinas que eles têm espalhadas, de 50 megawatts cada uma, que então eles têm distribuído pelo território para abastecer os produtores rurais. Eles inventaram isso, que ficou fantástico. Antes do fluido aquecido chegar na caldeira para gerar vapor, ele passa por um armazenamento. Esse armazenamento é dimensionado de tal forma que a usina solar funciona 24 horas por dia. Quando o sol se põe, tem um fluido, o
com calor suficiente armazenado para continuar gerando durante a noite. Então, é uma usina solar que tem 24 horas de operação. E hoje é muito simples fazer esses refletores. Para trás. Só para mostrar para vocês hoje, esse é um exemplo de como se monta essas calhas. Vamos ver se eu vou agora, se acerto. Olha com que facilidade isso é feito. Por isso que é rápido. Em questão de 2 anos, você tem uma usina dessa funcionando. E hoje, relativamente barato do que custava no início da década de 80. Então, veja a montagem como é rápida. Ele está montando agora um sistema de calhas parabólicas. Coloca as hastes, tá? Aí vão entrar as molas que vão exercer a pressão e a superfície refletora. São feitas assim em pedaços. Está ali aquela parte cinza com cabos, suspensão. Levantam, colocam em cima. A instalação dos cabos principais, ligado às molas que vão puxar essas folhas refletoras, que nada mais são do que alumínio coberto com um filme refletor que reflete 94% da energia incidente, e o fabricante garante 30 anos contra a degradação pela radiação ultravioleta. Aí vão preenchendo cada espaço com os refletores até formar a calha toda. Fica em cima de 2 pilares, coloca-se o tubo central, onde vai fluir, então, aquele fluido que hoje os espanhóis usam, na realidade, sais, nitrato de potássio e nitrato de sódio, que aproximadamente a 180 graus eles já se tornam líquidos, e eles têm uma capacidade calorífica muito grande. Faz o alinhamento por laser para que os espelhos fiquem, as superfícies refletoras fiquem todas bem alinhadas. E a calha está pronta. Tá? No caso aqui, por exemplo, nós chegamos a ter, durante o verão, mais de 1.000 watts por metro quadrado. Um espelho desse pode ter uma abertura de 8 metros. Então, para cada metro quadrado, para cada metro linear desse espelho, ele concentra quase 10 mil watts no tubo. Segue o sol durante o dia, pega o sol de manhã e segue o sol para ter uma incidência solar maior. E a maneira como eles fizeram, ele passa a ser resistente a ventos. Então, pode aguentar ventos de mais de 100 km por hora, que não tem deformação no sistema. Esse é um dos sistemas mais modernos de se instalar. Então, é rápido, como ele diz, e simples de se montar, e material de baixo custo, são folhas de alumínio, o filme hoje também já é relativamente barato, e é um exemplo de como você pode, então, montar esse sistema. Por isso que eu disse que em menos de 2 anos você coloca uma usina dessa de 50 megawatts ou 100 megawatts funcionando. E pelo fato de
trabalhar, então, dia e noite, e tem uma eficiência muito maior. Então, quando você compara a fotovoltaica, tá? Isso eu digo, grandes usinas que já se colocaram no Brasil, Pirapora é uma delas, que tem painéis solares, comparado com a termosolar ou heliotérmica, a CSP. PV, porque foto em inglês se escreve com PH, voltaica, então fotovoltaica aparece como PV, e CSP são os concentradores solares de calha parabólica. Eficiência, CSP pode chegar a 85%. A PV, os painéis, eles têm um problema. Eles são aferidos a 25 graus Celsius. Só que se coloca um painel desse no nosso sol aqui, ele brincando chega a 45 graus. Ou seja, 20 graus de diferença entre a aferição dele e a temperatura que ele está suportando aí fora. Para cada grau que sobe a temperatura do painel, deixa os elétrons mais confusos, movimentos aleatórios, aumenta a resistência do painel, e para cada grau de temperatura que sobe, o painel perde 0,5% de eficiência. Os melhores painéis têm 21%, 22% de eficiência máxima a 25 graus Celsius. Se você pegar 20 vezes meio, dá 10% de eficiência. Ao meio-dia solar, por exemplo, esses painéis perdem 10%, passando de 21, 22 para 11, 12%. Então, de cada 1.000 watts por metro quadrado que incide neles, praticamente vai usar apenas 100 watts por metro quadrado, enquanto o CSP chega no seu pico de eficiência a 85%, ou seja, de 1.000 watts aproveita 850 watts. O CSP gera corrente alternada. Por que que gera corrente alternada? Porque eu tenho uma turbina tocada a vapor, a fonte de vapor agora é o sol, fonte de energia para gerar vapor é o sol, a turbina é acoplada a um gerador elétrico. E o gerador elétrico pode gerar a voltagem que você quiser, alternada já, direto. Enquanto que a fotovoltaica, você precisa de um outro equipamentozinho chamado inversor, que vai inverter de corrente contínua, que é gerada pelo painel, para corrente alternada, que são os nossos equipamentos. Como você percebe que o inversor aquece, significa que o inversor também está consumindo parte da energia gerada e dissipando na forma de calor. A CSP, como eu disse, pode operar 24 horas por dia. A CSP é tecnologia simples, é a calha refletora, caldeira, turbina e gerador. Tá? Enquanto, por exemplo, o Brasil não consegue beneficiar silício a 95% de pureza, que é o que é necessário. E, além disso, preste atenção no que eu estou falando. O silício está fadado a desaparecer nos painéis solares. Estão aparecendo outros materiais, como o grafeno, que é tirado do carbono, o hemateno, que vem da hematita, que é o minério de ferro, já estão se demonstrando muito bons condutores ou conversores de luz em energia, sem a dependência da temperatura. Então, dentro em breve, esses painéis solares, como vocês conhecem, eles vão desaparecer do mercado. O que eu digo dentro em breve? Antigamente, quando se fazia uma pesquisa, podia levar 15 a 20 anos para chegar na indústria. Hoje, não. Hoje, em 4, 5 anos, a indústria já está utilizando os resultados de pesquisa. Então, um detalhe adicional, digamos que você precise de vapor só para um processo industrial, para secagem de grão. Por exemplo, a Cochupé, para secar o café, ela queima cavaco de madeira para gerar vapor. Esse sistema pode gerar vapor sem necessidade de queimar nada.
Como eu disse, o fluido que vai para o campo e gera vapor, ele é circuito fechado. Não tem impacto ambiental nenhum. Impacto ambiental, zero. E, claro, a área que é, de uma CSP é muito menor do que uma área de fotovoltaica com potência equivalente, por conta da eficiência, que é 8 vezes maior do que a fotovoltaica. Então, eu gostaria que vocês pensassem com carinho muito nessa alternativa, porque, claro, que a matriz energética de cada lugar ela é peculiar. Você vai fazer sua própria matriz energética. Mas, por exemplo, para Unaí, uma possível combinação seria de outubro a março. Chove, usa-se hidrelétrica. De abril a setembro, não chove, usa solar, com concentradores solares de calha parabólica. Na pior situação, que seria o dia 21 de junho, em que o Sol está em cima do Trópico do Câncer, lá no hemisfério norte, ainda aqui nós teríamos 70% da radiação solar. E quando chegar agora, que o Sol está aqui em cima, como eu disse, se eu olhar na estação automática, na radiação solar, o fluxo de radiação solar que está chegando, passa dos 1.000 watts por metro quadrado, energia que não está sendo utilizada. Então, eu vou deixar uma proposta no final para que vocês pensem sobre o assunto. Eólica, no caso, só para lugares muito específicos em que tem vento constante, tá? Tem problemas. Por exemplo, esses aerogeradores foram colocados com um convênio com o GTZ Alemanha, que queria vender turbinas para o Brasil. Então, colocou esses aerogeradores lá em Fortaleza. Tá? Esses geradores, eu procurei dados da eficiência deles, mas é segredo do Estado, você não tem acesso a esses dados. Aí, procura de um lado, procura do outro, achei uma dissertação de mestrado, onde o estudante avaliou e chegou à conclusão que eles rodaram 34% do tempo. Isso já é um recorde. 34% do tempo rodando, gerando, é um recorde, porque na Alemanha, por exemplo, que está agora descartando 14 mil aerogeradores agora em 2022, que as máquinas estão velhas, não compensa mais a manutenção, no relatório deles de 10 anos mostra que os aerogeradores só rodaram 16% do tempo. A estatística na Inglaterra é a mesma coisa. 17% do tempo para os aerogeradores, sendo que em anos em que senta um sistema de alta pressão em cima da ilha, não tem vento, não chega a suprir a rodar 7% do tempo. Então, precisa tomar cuidado com os aerogeradores. Não vou descartar, em alguns locais eles podem ser bastante úteis, mas é muito localizado. E tem problemas, né? Por exemplo, passa uma tempestade, um tornado pode acabar com tudo. Nós também não estamos imunes a isso. No dia 20 de dezembro de 2014, Cerro Chato, Santana do Livramento, no Rio Grande do Sul, fronteira com o Uruguai. Dos 27 aerogeradores foram danificados, sendo que 8 totalmente destruídos por uma tempestade que passou por ali. Então, é muito problemático esse tipo de investimento e vai depender do local e eles são muito vulneráveis. Bom, nós temos renováveis como biomassa, né? Lenha sempre foi utilizado pela humanidade ao longo do tempo, milhares de anos. Carvão vegetal, aqui no Brasil usa-se muito bagaço de cana. As usinas de açúcar e álcool, elas queimam o bagaço para gerar energia elétrica e jogam isso na rede também. Temos líquidos renováveis, né? Combustível líquido,
como o álcool, que pode vir de cana-de-açúcar, de milho, mandioca, álcool de segunda geração, feito através da celulose. Óleos vegetais, eu coloquei ali de palmácias nativas. Por quê? Há mais de 30 anos, nós vimos que o problema de desenvolvimento da Amazônia, como eu disse, naquele tripé, é água não é problema, energia elétrica é problema, porque aqueles pequenos núcleos populacionais dependiam do diesel. Né? Temos um caso bastante interessante, registrado, que Boa Vista, em Roraima, era tudo termoelétrica, e essas termoelétricas eram abastecidas com diesel que subia o Rio Branco, que é um afluente do Rio Negro. Por balsas ia até Caracaraí, não existia a BR-174, que liga Manaus à Boa Vista. E em 1993, deu uma seca na bacia do Rio Negro, a bacia, a vegetação, a floresta mais conservada do mundo, a bacia do Rio Negro, o Rio Negro praticamente quase que secou, mas o Rio Branco secou e não podia levar combustível para Boa Vista, foram obrigados a trazer combustível da Venezuela para tocar as termoelétricas de Boa Vista e depois, em 1995, fecharam um acordo para trazer um linhão de Guri, que é a hidrelétrica no Rio Orinoco, na Venezuela, e até hoje Boa Vista depende da energia elétrica vinda da Venezuela para se desenvolver e melhorar a qualidade de vida do seu pessoal. E como tem um cara meio maluco lá, né? O Maduro, ninguém sabe, de repente, o que pode acontecer, porque a própria Venezuela, pela má, a falta de manutenção que existe em Guri, está sofrendo apagões. A grande vantagem que eles têm é que eles têm petróleo barato, né? Então eles podem tocar as termoelétricas. Nessa época, então, a gente propôs que para pequenos núcleos populacionais na Amazônia, se utilizasse o óleo tirado de palmácias nativas. Em particular, nós fizemos um levantamento por satélite e Buriti, que é essa palmeira bonita que aparece aí, ó, à esquerda, ela tem um fruto que é amarelo avermelhado e tem um potencial de 3 toneladas de óleo por hectare, por ano. E nós, com imagem de satélite de recursos naturais, chegamos à conclusão que tem perto de 20 milhões de hectares de buritizais nativos na Amazônia. Então, localmente, esse óleo poderia ser produzido e ser utilizado em motores que queimam óleo vegetal diretamente. E, na realidade, se vocês pegarem a história, quando Rudolf Diesel, o inventor do motor diesel, apresentou o motor na Feira de Paris em 1889, o motor queimava óleo de amendoim, que não existia diesel de petróleo. Então, existem motores como o DMS, o MAN, M-A-N, que são motores que queimam óleo vegetal diretamente, sem necessidade de produzir biodiesel. Biodiesel é uma enganação, que surgiu no governo Lula para utilizar óleo de mamona misturado com diesel convencional. E provou-se que o óleo de mamona não poderia ser usado, porque tinha um alto índice de saponificação e uma densidade muito alta que ele não conseguia fluir pelo sistema de linha de combustível para alimentar o motor. Então, você pode, sim, transformar um motor diesel para queimar o óleo vegetal sem necessidade de mexer no motor. Ah, tem um pessoal da Alemanha, Elsbett, E-L-S-B-E-T-T,
E o que eles fazem, o Wilfried, que foi o fundador, ele tinha modificado, redesenhado o motor diesel para queimar o óleo vegetal diretamente. Mas os filhos, sim, depois ele não teve condições de industrializar, porque o governo alemão negou dinheiro para ele transformar esse motor em realidade, obviamente, em função do lobby da Mercedes e da Audi, que não permitiram ele produzir esse motor. Os filhos, eles continuam no ramo, só que agora eles modificam, eles usam dois tanques, um tanque grande de óleo vegetal e um tanque pequenininho de diesel convencional. Dá partida no motor com o diesel convencional, como a gente faz nos carros flex, né? Tem um reservatóriozinho de gasolina e tem um reservatório de álcool. Dá partida com diesel convencional, assim que o motor está aquecido, ele passa para o óleo vegetal é aquecido antes de entrar na câmara e não dá problema nenhum. Funciona perfeitamente bem. Com qualquer óleo, até banha de porco derretida, funciona como combustível. O problema no Brasil é que a gente sempre teve restrições a isso, né? Eu lembro de um caso em que um secretário de planejamento do Mato Grosso do Sul ouviu minha palestra e eles estavam inaugurando, iam colocar uma nova termoelétrica e ele resolveu colocar a termoelétrica usando óleo de soja, que era muito mais barato do que o diesel de petróleo. Começou a funcionar com óleo de soja, menos de 3 meses depois ele recebeu uma carta do Ministério Público dizendo que ele tinha que trocar o combustível. Por quê? Porque a Petrobras, o governo, não quer perder o controle do imposto que está em cima do combustível. Então, todo produtor rural sabe muito bem, o produto principal da soja não é o óleo, é o farelo. Tem valor agregado maior. Todo produtor poderia ter sua prensazinha, tirar o óleo e usar o óleo para tocar o motor, os motores das suas máquinas e caminhões e tudo mais. Mas não pode porque a legislação não permite. Então nós temos que lutar contra isso. Nesse caso específico, o Buriti, ele é uma palmácia muito abundante na Amazônia, como eu disse, com potencial de 3 toneladas por hectare, 3 toneladas de óleo por hectare por ano, e poderia, então, servir tranquilamente para gerar energia localizada. E na Amazônia não tem como você pegar e fazer um linhão. Para fazer um linhão, abastecer o quê? Algumas poucas pessoas? Não existe. Fizeram um linhão agora de Tucuruí para Manaus, tem que manter uma faixa aberta de 100 metros, né? Sempre constantemente desmatando, porque a floresta ela vai e toma conta, se renova e toma conta. Então é muito difícil na Amazônia para você desenvolver a região, você tem que ter geração localizada, né? Isolada. Isso pode ser feito com óleo de palmácias nativas. Catalogadas na Amazônia, são mais de 600 espécies de palmácias, palmeiras. São mais de 600 conhecidas. E muitas delas são oleíferas, quer dizer, elas produzem realmente o óleo. Então, 3 toneladas por hectare por ano. Ah, podemos ter biogás, né, que é aproveitamento de resíduos orgânicos. Os biodigestores. Só que, desculpe a expressão, mas brasileiro não gosta de mexer com merda, né? Então, não tem como utilizar esse negócio aqui no Brasil. A China, por exemplo, todas as comunidades usavam biodigestores, mas aqui no Brasil é muito difícil você implantar esses sistemas. Tem alguns casos isolados em que se usa biodigestores em fazendas, em granjas, que mostram que é possível. E tem outros métodos, como, por exemplo, bioóleo, que você pode extrair da madeira quando você faz uma queima, uma pirólise, sem a presença de oxigênio a alta temperatura.
Claro, vão surgir novas tecnologias. Eu só falei, só estou falando das renováveis. Na realidade, se você pegar, por exemplo, por metro quadrado gerado, o melhor seria uma nuclear, tá? Porque a nuclear ela, tem uma capacidade de geração maior, mas tem um problema sério, que é como utilizar de forma racional os resíduos disso. Isso no sistema de fissão nuclear, em que se quebra o urânio e, ao liberar a energia, ferve água. Quer dizer, no fundo, uma usina nuclear, na base da fissão nuclear, como nós conhecemos hoje, é uma chaleira metida à besta. Né? O calor que é usado para ferver a água, para gerar vapor, na realidade, é a fissão do átomo. Está se trabalhando num sistema diferente, que é fusão nuclear, em que não vai deixar resíduo, não vai emitir radiação, que é o que o Sol faz. Mas o Sol faz isso a milhões de graus de temperatura. O Sol pega 4 átomos de hidrogênio, junta, formando uma molécula de gás hélio, e sobra um pouco de massa. E pela equação de Einstein, E igual a mc ao quadrado, para cada quilo de massa que sobre, gera-se energia da ordem de 10 elevado a 17, ou seja, um acompanhado de 17 zeros para cada quilo de massa. Mas ainda estamos longe de chegar lá. Já tem algumas outras coisas que são muito interessantes. Por exemplo, magneto-hidrodinâmica. Olha aqui ao lado, do lado direito, a água salgada entra num tubo. Esse tubo é revestido por fora com uma bobina que produz um campo elétrico, um campo magnético. Na hora que a água entra, os sais sofrem a ação das forças chamadas forças de Lorentz, que aceleram a água. E com isso, no caso do barco, empurra o barco para frente. Então tem esse sistema, por exemplo, aí, acho que é Tomita 1, um barco japonês, que já está usando esse princípio. E ali embaixo, à esquerda, embaixo, você pode ver. Entra água num duto, tem as placas de alumínio com os magnetos, e no momento que a água passa por aquela região ali que está pintada em lilás ou em magenta, ela é acelerada e empurra o barco para frente. É possível, mas ainda está em desenvolvimento esse tipo de coisa. Existe uma folha biônica, feita pelo pessoal, acho que de Harvard, se não me falha a memória, em que ela absorve a radiação solar e quebra a molécula de água. E as bactérias combinam o hidrogênio liberado com o CO2 e já produzem álcool isopropílico. São coisas que estão sendo feitas, só para vocês terem uma noção. Ela é bastante eficiente, usa 10% da radiação solar incidente nela. Tem um outro sistema que estava indo muito bem e pararam de falar nele, que eu acho que seria fantástico. Aqui você vê, na realidade, são tubos que se estendem no deserto, céu claro. Então, o que os caras fizeram? Pegaram a bactéria Escherichia coli, e modificaram as bactérias com cianobactérias, que são bactérias que são encontradas em algas azuis e verdes. E essas bactérias passaram a produzir diretamente diesel e etanol. Expostas à luz, então elas faziam fotossíntese, já tendo como produto etanol e diesel. A firma chegou a anunciar que iria colocar em 2017 um barril equivalente a $15 o barril, quando o barril de petróleo estava em 50. Não se sabe o que aconteceu, provavelmente
Não deve ter dado certo, mas a ideia era muito boa. Então, para finalizar e para que vocês pensem, cada local, em princípio, pode compor sua própria matriz energética, que é o ideal. Né? Eu, particularmente, acho que o governo devia se afastar do setor elétrico. O governo pode regular o setor, como agências como a ANEEL, por exemplo, mas o governo deveria se afastar, como foi o caso das telecomunicações. Para quem é mais velho, se recorda, para a gente conseguir um telefone, tinha que entrar na fila, tinha que comprar ações da Telebrás, era uma desgraça. Depois que privatizou, rapidinho todo mundo tem o seu celular no bolso, funciona perfeitamente bem. Então o governo tinha que se afastar do setor elétrico e deixar cada local compor sua própria matriz energética. Por exemplo, no caso de Unaí, a gente poderia usar, como eu disse, hidroeletricidade, do período que chove, de outubro a março, e termosolar, ou concentradores solares de calha parabólica, durante o período seco. Para o Brasil como um todo, é muito interessante. E agora eu coloco aqui um outro aspecto, que nós sofremos muita pressão internacional com relação à Amazônia, ao desmatamento da Amazônia. Então, dizem, não sei de onde saiu esses números, mas circula aí então pela mídia que nós temos 340 mil quilômetros quadrados de terras degradadas na Amazônia. Ou seja, locais que foram desmatados, foram colocados pastos e não deu certo e foram abandonados. Pastos muito pouco produtivos. Agora, se você pensar bem, 340 mil quilômetros quadrados é do tamanho da Alemanha. A Alemanha, o território todo unificado, ocidental e oriental, tem 350 mil quilômetros quadrados. Se nós colocássemos, recuperássemos essas áreas com dendê, que é uma palmácia trazida da África, o nome científico dela está aí, ela é guineenses, ela veio da Guiné. Ela tem hoje uma produtividade potencial de 7 toneladas por hectare por ano. Vamos dizer que a gente use um número de 5 toneladas, que já está muito bem firmado, por exemplo, a Indonésia tem uma produtividade aí em torno de 5 toneladas. Vamos dizer que a gente usasse esse número, 5 toneladas de óleo por hectare por ano, e que recuperasse essas áreas com dendê. Poderíamos produzir 1,2 bilhões de barris de óleo combustível. Quanto é que dá isso? 3,3 milhões de barris por dia. Quanto é que a Petrobras produz hoje? 2,9. Então, se utilizássemos essas áreas, isso aí para os empreendedores que estão nos ouvindo, pode pegar essa área de graça. Né? Se fôssemos produzir óleo vegetal dessa palmácia, que é a mais estudada depois da guerra, e em termos de melhoramento também, nós poderíamos produzir mais do que a Petrobras produz hoje em termos de combustível, em termos de petróleo. Com um pequeno detalhe, não precisa de refino. O óleo já sai pronto para uso. Segundo ponto muito importante, o grande problema do diesel de petróleo não é o CO2, o gás carbônico. O grande problema do diesel do petróleo é o SO2, o dióxido de enxofre. Então, se você refina um petróleo que tem muito enxofre, eventualmente nós usávamos aqui o S500, que era 500 miligramas de enxofre por quilo de diesel. Depois de um certo tempo, passamos a utilizar o S10, que é 10 miligramas de enxofre por quilo de diesel. Por quê?
Porque o enxofre sai na forma de dióxido de enxofre, SO2, combina com a umidade atmosférica e forma gotículas de H2SO4. É isso mesmo. Gotículas de ácido sulfúrico. E nos grandes centros urbanos, o cidadão respira isso e deve ser muito bom para o pulmão dele. Porque dissolve o pulmão e, uma vez dissolvido o pulmão, ele nunca mais vai ter problema pulmonar. Né? Então, tem essas vantagens do óleo vegetal de não precisar de refino, sai direto da prensa, direto para o tanque do veículo e não polui, não tem enxofre. Tá? Então, essa é uma grande possibilidade ao nível de Brasil. Mas, como eu disse, localmente, eu espero que vocês pensem com carinho nesse sistema de geração com concentradores solares de calha parabólica. Então, a ideia é, essencialmente, se criar uma cooperativa, né, que vai, por exemplo, fazer uma joint venture, vai fazer uma parceria, digamos, com uma firma espanhola que já tem muita experiência nisso. Vocês terem uma ideia, as primeiras instaladas no deserto de Mojave, na Califórnia, foi em 1984. Então, são quase 40 anos de experiência que o pessoal tem usando esse tipo de tecnologia. Sendo que hoje, como vocês viram, é muito mais rápido, muito mais fácil montar esses sistemas, particularmente a parte dos espelhos parabólicos, né? Os concentradores solares de calha parabólica, que hoje tem uma tecnologia avançada e rapidinho se faz. Então, a ideia é a seguinte: vocês pensarem em ter a sua própria energia e o excedente que não for utilizado pelos produtores rurais locais ser vendido, porque você, como empresa geradora, você pode vender. Você pode faturar em cima. Existe uma Câmara do Comércio de Energia Elétrica no Brasil, onde algumas empresas, elas compram energia e vendem para os seus clientes. O cara não tem um poste, não tem nada, num fio, não tem. Mas ele compra energia no mercado e tem clientes, né, como, por exemplo, Iguatemi, grandes grupos que usam muita energia, eles compram dessas firmas e pagam mais barato do que pagaria para a concessionária. Então, vocês podem criar uma empresa geradora de energia. Em questão de se tomarem a decisão agora, provavelmente em 2 anos, ela já vai estar em operação, suprindo as necessidades. Porque é uma pena que esse país só tem agricultura de 180 dias. Só tem agricultura de 180 dias. A gente entende que os países fora das regiões tropicais têm problema sério, que é a temperatura. Baixa o inverno, congela o solo, não tem o que se fazer. Aqui nós não temos fator limitante como temperatura. Nosso fator limitante também não é a água, porque eu posso armazenar durante a estação chuvosa. O problema é energia para tocar os pivôs de irrigação. E quando tiver pivô funcionando, não vai plantar soja, não vai plantar milho. Apesar do, aparentemente, o preço da soja e do milho está bom, mas na prática o que você vai fazer é agricultura de alto retorno. Tá? Como condimentos, por exemplo. Costumo dizer, você vai ao supermercado, você compra um saquinho de 10 gramas de orégano, vai te custar R$4. Um quilo você faz 100 saquinhos desses, você está pagando R$400 pelo quilo do orégano. E por aí vai. Ah, pimentão amarelo, pimentão vermelho, páprica, por exemplo, que é muito apreciado na Europa. Então, tem uma série frutíferas, de maneira geral. Um clima seco é muito bom para você ter frutas de alta qualidade. Então, você tem que ter uma agricultura em Unaí, em todo o Centro-Oeste,
de 365 dias. E não só de 180. E o que está pegando para não ter mais o restante do ano? É exatamente não termos energia elétrica a um preço que permita o produtor irrigar. Esse que é o grande gargalo. Não é água, não. Não é tecnologia. Nós sabemos o que fazer. O que falta é energia elétrica. Então, pense com carinho nisso, em estabelecer uma empresa geradora de energia elétrica que, em questão de 2 anos, vai colocar uma usina dessa, concentradora solar com calhas parabólicas, para funcionar. Dessa forma, vocês teriam energia para tocar os seus empreendimentos, poderíamos fazer uma agricultura de 365 dias e, com a mesma terra, com a mesma disposição que vocês têm, ter um rendimento, uma entrada bem maior do que se tem hoje, diversificando. Muito obrigado pela atenção e, eventualmente, quem tiver perguntas, que envie então para a Agrotec, né, Rodrigo? E aí a gente vai tentar responder via e-mail sobre esses detalhes. Mas, essencialmente, é o que precisa ser feito. É, de uma certa forma, utilizar o nosso poder, principalmente o caso do sindicato, de fazer com que esses nossos políticos desregulamente toda essa parafernália que está em volta da energia elétrica, faça com que o governo saia disso aí, né? E que a gente possa entrar com a iniciativa privada, gerando energia elétrica e utilizando renováveis que sejam seguras. O óleo vegetal, no momento que é produzido, ele é transportado em caminhão, como é o diesel, como é a gasolina. É seguro. Como eu disse, hidrelétrica, todas as renováveis têm um problema. Hidrelétrica, se não tem água, não gera. Eólica, não tem vento, não gera. A solar, não tendo sol à noite, principalmente painéis fotovoltaicos, não gera. Então, combustível líquido, como óleo vegetal, esse vai sempre gerar. Você coloca no seu motor, aperta o botãozinho vermelho e ele funciona. Muito obrigado pela atenção e, como disse, encaminhe então as perguntas para a coordenação do evento. Rodrigo. Peço licença para retirar a máscara aqui. Professor, mais uma vez, o nosso muito obrigado, tá? Em nome de toda a equipe da Coagril, Sindicato dos Produtores Rurais e todas as entidades envolvidas nesse evento. Temos uma pergunta aqui do nosso colega Versol Frank, que está aqui presente. Ele gostaria de saber, professor, em sua opinião, o que é necessário para que nós, o Brasil, possa alavancar ou avançar, né, no desenvolvimento e utilização na prática de energias renováveis, sendo na aplicação, por exemplo, de biodiesel, na utilização de óleo vegetal para motores movidos a combustão? Bom, como eu disse, dessas renováveis, na realidade, o que estaria muito, bem mais acessível para o produtor rural seria o óleo vegetal, tá? Que já existem motores que queimam o óleo vegetal diretamente, sem necessidade de fazer um percentual aí com o diesel de petróleo. E, claro, também você pode usar esse sistema
que eu mencionei, que é usado na Alemanha e na França para os veículos de transporte público, os ônibus, em que eles têm dois tanques, um tanque de óleo vegetal maior e um tanque pequeno de diesel convencional. E dá-se a partida no motor diesel convencional com o diesel de petróleo, uma vez que o motor se aqueceu, então passa para o óleo vegetal. E o óleo vegetal simplesmente ele passa por um sistema em que há um pré-aquecimento do óleo, de tal forma que quando ele é injetado na câmara, ele já é injetado com uma certa temperatura que facilita a queima do óleo vegetal. Essa seria uma possibilidade. E para geração, no caso, essa geração poderia ser, por exemplo, de óleo vegetal, poderia ser para uma fazenda, né? Onde o indivíduo teria sua própria geração de energia elétrica. E, no caso, assim, de uma comunidade, eu acho que esses concentradores solares de calha parabólica, que chegam a ter uma eficiência de pico de 85%, são a solução ideal para todo o centro-oeste brasileiro, e isso inclui o norte de Minas também. O norte de Minas é praticamente semiárido, né? Salva-se aqui o noroeste de Minas, que tem daí da ordem de 1.400, 1.500 milímetros de chuva por ano, mas quando você vai para leste, Montalvânia, Montes Claros, por exemplo, os totais pluviométricos são abaixo de 1.000 milímetros por ano. E tem muito sol. Então, seria possível você fazer uma agricultura de alto retorno, ou utilizando pivôs, ou utilizando gotejamento, tá? Para fazer com que se tenha uma agricultura de 365 dias. Nesse caso, pequenas usinas, digamos, de 50 megawatts, 100 megawatts cada uma, eu digo pequena em função do fato que a gente vê algumas hidrelétricas no Brasil, né? Por exemplo, a turbina de Itaipu, uma turbina é 700 mega. Uma turbina de Xingó é 535 megawatts. Então, quando digo uma planta de 50 megawatts, ela é relativamente pequena comparada com as nossas hidrelétricas. Mas ela é altamente eficiente, poderia iluminar uma cidade todinha como Unaí e todo o campo em volta, né? Tocando seus pivôs, tocando seus motores, de tal forma que, se tivéssemos um sistema como existe na Espanha, em que cada planta dessa, cada usina geradora, está bem distribuída, interligada, inclusive barateia o custo de operação, porque você pode trabalhar na alta tensão baixa, 13,8 kV, que são esses três fios que passam em cima do poste na cidade, né? Alta tensão baixa. E a subestação, para baixar de 13.800 volts para 440 para 220, é um transformador desse que está no poste. Então, barateia muito a distribuição no campo dessa energia. Então, se tivéssemos várias usinas dessas estabelecidas, elas poderiam certamente suprir toda a energia necessária que o agronegócio precisa. De novo, pessoal, eu acho que não temos problema com água, embora deva haver uma pequena redução da ordem de 10 a 15% na chuva nesses próximos 10, 15 anos. Eu acho que água armazenando não é problema. Mas eu vejo problema a muito curto prazo, já vejo o problema de energia elétrica. E não se desenvolve região nenhuma no mundo hoje se não tiver energia elétrica. Obrigado, professor. Pode ficar. Eu acredito que temos outra pergunta. Enviaram um áudio para a gente, professor. Pessoal que está acompanhando. O nosso chat está desabilitado. Só um momentinho, por gentileza.
Professor, a pergunta que nós temos, quem que reportou a pergunta, por favor, Ediane? Dr. Múcio, diretor do sindicato, tem uma pergunta para fazer, se o sistema de calhas por parabólica, se é possível ele tocar um sistema de pivô central, por exemplo, na propriedade dele. Certamente, certamente, porque, por exemplo, para você ter um conjunto de painéis solares para tocar um pivô, vamos dizer que o motor do pivô dele seja de 200 cavalos. Aí nós estamos falando em praticamente 15 quilowatts. Para ter um conjunto para gerar 15 quilowatts, ele vai precisar de uma área muito grande, né? E que certamente vai atrapalhar até a utilização da área. Enquanto que, com um sistema de calhas parabólicas, você pode, por exemplo... Eu fiz uma tentativa, uns anos atrás, de fazer uma unidade pequena para a fazenda, vamos dizer assim. Algo que gerasse aí em torno de... tivesse uma potência instalada de 500 kW ou 1 megawatt. Mas, infelizmente, esbarrei, no caso da universidade, esbarrei com o problema do procurador, que não entendeu muito bem o projeto, e acabou, a universidade acabou usando o dinheiro que eu tinha. Mas é possível, acho eu, fazer unidades pequenas. Mas eu estou pensando mais num sistema um pouco maior, porque, como a gente diz, né, todo sindicato diz, a união se faz a força, né? Unidos a gente tem muito mais capacidade de produzir, mais força para isso. Eu estou pensando num sistema que teria, então, uma potência de 50 megawatts ou de 1 ou de 100 megawatts, certamente teria potência suficiente para tocar inúmeros pivôs e ainda alimentar a cidade como um todo, né? Então, a ideia é, na realidade, assim como vocês estão associados a cooperativas, né, como a Coagril, por exemplo, assim como vocês estão associados ao sindicato, fazer uma associação que crie uma empresa de geração de energia elétrica. Eu lembro, quando eu estava em São José dos Campos, eu tinha uma chacrinha, e a energia vinha da cooperativa de eletrificação rural. Então, essa figura da cooperativa de eletrificação rural já existe há muito tempo na nossa legislação e não teria entrave burocrático nenhum. É questão de sentar, reunir um grupo, esse grupo tomar a decisão, entrar em contato, eu digo, por exemplo, com a Espanha, porque a Espanha é o grande exemplo de que está funcionando direitinho. E talvez entrar em contato com uma daquelas empresas, como a Andaluz, por exemplo, que tem 3 dessas usinas na Espanha, fazer uma parceria com eles. Uns 3 anos atrás, eu fui contratado pelo Banco Mundial para supervisionar a elaboração do Atlas Solar do Tocantins. Tocantins queria colocar um Atlas Solar para mostrar para os clientes esse potencial que eles têm de energia solar. Então, me contrataram para supervisionar, fizeram uma chamada internacional, ganhou uma empresa da Espanha que veio e fez os Atlas. Aí eu supervisionei o trabalho e também estabeleci os contatos, de tal forma que, então, é possível você juntar aqui um grupo que tem interesse, vai até a Espanha, visita lá uma das empresas e estabelece o contato. Mais recentemente, eu perguntei para um dos integrantes daquela equipe espanhola
que fez o Atlas Solarimétrico Tocantins, se haveria interesse por parte de empresas espanholas de se estabelecer no Brasil. E o que eles disseram foi o seguinte, o retorno que eu tive dele foi o seguinte, olha, as empresas estão interessadas desde que elas tenham a certeza de que a energia vai ser comprada. E é bem o nosso caso, né? Que a gente precisa da energia. Então, a minha sugestão é, assim como vocês estão associados a um sindicato, associados a uma cooperativa, vocês se associem, criem uma empresa de geração de energia elétrica, geração, porque aí você pode vender o excedente, tá? Para gerar energia para consumo próprio, os próprios associados seriam produtores rurais, para consumo próprio e também para vender energia para as empresas distribuidoras. No caso aqui, a CEMIG, você injetaria. E hoje, no Brasil, você pode colocar até um sistema desse, gerando energia no semiárido, lá no Nordeste, injetar na rede e usar a energia aqui. Você só vai pagar pelo transporte de energia, que acho que é 4 dólares por megawatt-hora. Mas, em princípio, você pode gerar energia em qualquer lugar e contabilizar aquela sua energia e vendê-la e, ou usá-la aqui ou as duas coisas ao mesmo tempo. O que precisa é só de uma decisão de se formar esse grupo. Só uma decisão. E, como disse, pressão em cima dos nossos legisladores, né? Dos nossos deputados federais, para que desburocratizem todas essas regrinhas e essas legislações que muito protegeram a energia elétrica estatal. Né? Antes de lembrar que era só Eletrobras, né? Durante o longo desse tempo todo. E o grande exemplo que a gente tem é comunicações. No momento que o governo pulou fora das telecomunicações, esse negócio se tornou... Não é uma maravilha, porque, na realidade, empresas como a Anatel, ela não exerce o papel dela como deveria, controlando as prestadoras de serviço. Mas já é um grande avanço, né? Embora essas firmas que nos prestam serviço muitas vezes deixam a desejar, poderiam ser melhores, mas, ainda assim, é bem melhor do que, muito melhor do que a gente tinha antes. Então, acho que o governo tem que pular fora desse setor elétrico também e deixar que a iniciativa privada tome conta. E nessa jogada entrariam pequenas empresas como essa de vocês, gerando energia elétrica para consumo próprio e para vender também, tendo como uma outra fonte de renda. E, basicamente, o que eu vejo aqui, no caso de Unaí, nós poderíamos ter energia elétrica, hidrelétrica, que é comprada, mas poderíamos ter a solar, por meio dos concentradores, que seria gerada e vendida, e também utilizar o óleo vegetal como fonte de energia para motores ou mesmo grupos geradores. Muito bom, professor. Respondendo, então, à pergunta do nosso produtor rural, doutor Múcio. Pessoal, alguém tem mais alguma colocação, alguma pergunta? Os que se fazem presentes aqui. Caso alguém queira ponderar alguma coisa, fiquem à vontade, tá bom? Pode direcionar as perguntas aqui. E desde já a gente agradece a participação de todos. Caso tenha alguma dúvida em relação ao tema que foi abordado aqui hoje, pode entrar em contato diretamente com a equipe do Sindicato dos Produtores Rurais, tá bom? Através dos seus canais de comunicação, que a gente está à disposição para estar sanando aí todas essas dúvidas referentes. O tema que foi abordado aqui hoje, como os demais que virão e os que já foram, eles ficarão gravados, tá bom? No canal do YouTube do sindicato, vai ficar disponível para vocês aí, caso queiram assistir, quem não pôde assistir no momento, tá bom? Professor, mais uma vez a gente
agradece a presença do senhor, tá bom? Por essa palestra, na verdade, essa aula que o senhor pôde nos agraciar aqui. Pessoal, e antes de encerrar, é o seguinte, eu gostaria de deixar um recado para vocês aqui, com as nossas programações ainda para hoje, tá bom? Porque não acaba por aqui. Hoje, às 14 horas, teremos aqui a vitrine também da piscicultura, com o tema Panorama da Piscicultura no Noroeste de Minas. Então, fiquem ligados aí, o evento será transmitido também online, de forma híbrida. Então, quem se inscreveu presencialmente também, fiquem atentos ao horário, tá bom? Às 14 horas aí, então, a vitrine com o tema piscicultura. Às 16 horas, teremos uma palestra também com a equipe da APROSOJA, falando sobre o tema Aliança da Soja. Então, às 16 horas, teremos também esse tema Aliança da Soja. E para a gente encerrar a nossa semana, que foi bastante produtiva, inclusive, nossa semana da Feira Técnica Agrotec 2021, hoje, às 19 horas, convido a todos também a participarem conosco da nossa palestra magna, que também será ministrada pelo professor doutor Luiz Carlos Molion, com o tema Perspectivas do Clima para as Safras 2021 e 2022, que é um tema bastante aguardado, não é, professor? E o pessoal tem de muita curiosidade em ouvi-lo. Então, fica o nosso convite, agradeço a todos pela participação e até daqui a pouco. Professor, mais uma vez, muito obrigado. Um grande abraço.